É um vídeo de culinária, sim. Vocês nunca viram nenhum vídeo de culinária aqui no meu canal e, portanto, eu aproveitei para juntar o útil ao agradável. Isto é, eu fui convidada pela Marta Azevedo, que vocês devem conhecer como Seferis. Desculpa se não é desta forma, porque eu não sei mesmo pronunciar o nome. Seferis, acho eu que é assim. Vocês devem conhecer porque ela também tem canal no YouTube, tem um blog, tem uma página de Facebook. Eu invejo-lhe imenso as unhas. Ela tem umas unhas lindíssimas. Tem vernizes lindos, faz uma nail art fantástica e pronto. E fui uma das convidadas, uma das youtubers convidadas para fazer um vídeo do terceiro aniversário do vlog dela. Então eu decidi fazer um vídeo diferente, vou fazer um vídeo de panquecas de aveia com banana. Algo que vocês podem fazer quando tiverem mais pressa para o lanche, para o pequeno almoço, é uma opção à farinha, à aveia. E não tem tantas calorias, não faz tão mal, tem a proteína, tem um bocadinho de açúcares ou banana, mas se for algo para comer no pequeno almoço faz super bem, que vai-vos dar energia para o resto do dia. E pronto, é isto. Espero que vocês gostem deste vídeo e se quiserem saber como é que eu fiz as panquecas, é só continuarem a assistir. Pronto, então o que nós vamos precisar, primeiro, o essencial de tudo é uma banana, esta está mais ou menos madura. Vamos precisar de 2 ovos, aqui estão 3, mas vocês só vão precisar de 2. Vamos precisar de um pouco de aveia, flocos de aveia, este comprei no mini preço, existem várias superfícies comerciais. Vamos precisar de canela, isto é totalmente opcional, mas eu gosto bastante de canela, então vou usar um bocadinho de canela. Vamos precisar de óleo. Este já está quase a acabar, mas só precisamos de um bocadinho mesmo de óleo. Eu não queria usar. Só que assim, eu não vou muito a fritar as coisas com azeite, portanto, vou utilizar óleo. Vão precisar de uma faca para cortar a banana. Isto, desculpem, mas eu não sei o nome científico. Uma espátula, vá. Vão precisar deste copinho. Não para fazer as medições, mas porque eu não tenho uma batedeira, basicamente. Então, arranjo um copinho assim deste género. Eu aconselho tipo deste género, porquê? Porque vocês depois vão utilizar esta máquina. É tipo de ralar a sopa, essas tretas. E a cena é que se for algo baixo, vai tudo para fora, basicamente. Então uma coisa assim é a melhor opção. E vão precisar de uma tábua. A primeira coisa que vou fazer é colocar isto aqui. Cortar a banana. Toda. E cortá-la aos bocadinhos para aqui para dentro. Isto é algo para ser preparado de manhã quando vocês não têm tanto tempo, portanto, algo mais simples. Pronto. Depois vão buscar 2 ovos. Eu já estive a ver se os ovos estão bons. Eu não sei se vocês sabem ver, colocam assim num recipiente com água. Se o ovo for acima da superfície da água, é porque está mal. Se ficar em baixo, é porque está bom. Tira. Muito cuidado para não cair estes bocados da casca. Comigo caem quase sempre, é impressionante. Isto ficou um bocadinho sujo, whatever. Estão a ver aqui a mistura, tem a banana e tem as gemas de ovo. E o ovo inteiro. Agora, vamos colocar um bocadinho. Tirar aqui uma colher, pode ser esta colher do Yoko, o que é? Um bocadinho de aveia, uma colherzinha, só mesmo para engrossar um bocadinho, podem ser 3 colherzinhas de aveia por enquanto, porque eu estou a testar esta receita. E agora, que é super simples, óbvio, agora vamos colocar um bocadinho de canela a gosto. Convém não meterem muita, porque isto fica estranho. Fica um bocado peço picante, eu não sei explicar muito bem. Agora, vamos ligar aqui a maquineta.
e vamos começar a fazer magia. Lá. É que isto está bem líquido, portanto, nós temos que colocar mais aveia. Pronto, vamos colocar mais aveia. Eu já coloquei 3 colheres de sopa. Agora, 3, assim, sem ser rasas, ok? Cheias. 4, 5, 6, vou colocar 7 por enquanto. 7. Lá ver. Tem que saber mais ou menos a textura, porque se ainda está um bocadinho grossa. Já coloquei 7, vou colocar mais. Desculpem lá, mas eu pensei em fazer a minha normal de banana com ovos, só que de manhã é sempre bom um bocado de energia que a aveia nos proporciona. E estou a fazer aqui, estou a testar, porque eu uma vez já fiz umas de aveia que postei. Só que, entretanto, perdi completamente a receita. Coloquei 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Acho que já é suficiente. Vamos lá ver. Não convém ficar muito mole, percebem? Estão a ver agora aqui, já está muito melhor a textura. Portanto, vamos lá ver. Vou ligar aqui a máquina. Agora vocês vão pegar numa sarsa. Não liguem que esta é super velhinha, era grande, já não é. Pronto, isto não é nada sujo, ok? Quem tem sarsas e outros tipos de coisas sabem que isso não é sujidade e vão colocar um bocadinho de óleo. Agora vou acender o lume. Vou meter mais ou menos lume brando. O truque, que não é truque nenhum, vocês já devem saber provavelmente, é colocarem assim um bocadinho a mão para verem se está mesmo a ferver. Vou colocar um bocadinho. O que eu vos aconselho é colocarem mesmo um pouquinho, porque depois não vou conseguir dobrar direito, virar. Podem colocar mais um bocadinho, pronto. E mais do que isto, não aconselho. Vou só vir aqui para a câmera. Opa. Para vocês verem. Mais ou menos um truque, quando vocês começarem a ver assim muitas bolhinhas na superfície, é sinal que do outro lado já está a ficar cozido, já está a começar a cozer. Agora, com a espátula, tentem ir à volta dela e virar. Estão a ver? Já virei. Ficou assim bonito, tentei não deixar muito tempo. Claro que, como dá para ver na parte de baixo, ao virar a outra parte como está líquida. Enfim. Podem fazer assim, pressionar um bocado contra baixo. Fazerem assim um bocadinho com óleo. E agora, tumba, virar outra vez. Já está um bocadinho. Assim, o bom de fazer com a aveia é que a aveia torna o produto, a junção de todos os produtos, mais consistente. Então ele não fica tão feio. Porque nós vemos em todo lado aquelas panquecas todas bonitas e não sei o que é, não sabemos como é que elas fazem isso, mas provavelmente tem mesmo uma certa própria para fazer panquecas, aquelas mais pequenas, e é muito mais fácil. Agora, eu tenho esta certa coitada e
antiaderente é agora, mas pronto. Até está a correr bem. Primeira panqueca. Voilá, está aqui. Agora vamos passar às outras. E esta parte eu vou fazer bem rápido, ok? Então, meninas, aqui já estão feitas as panquecas. Ficaram um bocadinho tostadas, mas é questão de vocês não as deixarem tanto tempo. Aqui, assim, aqui no vídeo ainda parecem mais tostadas do que na realidade. Mas ficaram muito bonitas, digo já. Depois vocês podem pôr topping que quiserem, podem pôr canela só, podem pôr canela e açúcar, podem pôr mel, podem pôr manteiga de amendoim. Esta é muito diferente, foi a minha tia que trouxe da Holanda. É na mesma manteiga de amendoim, só que não é doce. Tipo, acho que nem deve ter açúcar, mas como está tudo em holandês, eu não percebo nada disto, basicamente. E pronto. E pronto, podem acompanhar com o vosso chá favorito, o leite, o que quiserem. E aqui estão elas, todas bonitas e prontas para serem devoradas. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, espero que tentem fazer aí em casa. Desculpem lá a parte da aveia principalmente, mas eu quis testar esta receita, portanto agora vocês já sabem, são 12 colheres das de sopa de aveia e corre tudo bem. Espero mesmo que vocês tenham gostado. Beijinhos e até ao próximo vídeo.